Deixa eu dar uma melhorada. Opa. Tá. Deixa eu trocar essa sua arma, amiguinho. Setting course for Brazil. Quatro dias, trazer suprimentos. Vamos ver o que dá para fazer. Commander, you should be aware we're detecting lost activity in this area. Our forces will need to be especially vigilant. Pode até ser vocês, véio. Acho que dá para vocês ir nessa missão. Predator pra você. Arma todo mundo tá ok, já de armas. Preciso tomar um medkit aí. Acho que vou dar um boost pra tentar vir menos gente. Isso vai ser perigoso. Eu vou deixar ele sem armadura mesmo, porque é recruta, né, velho? Se correr, a gente perde nada. Together, we have succeeded in our task. We've just got some new intel on the Chosen. It should be easier to hunt them down now. My followers grow increasingly reverent of your abilities, Commander. Pô, finalmente apareceu para recrutar um skirmisher. The opportunity for you to assign us new orders, Commander. Our influence. Calma lá, eu vou mandar esse daí. Espera que venha o que eu customizei, né, velho? Um dos dois, pelo menos. Nada mais justo que o próprio Doom ir lá buscar o cara. É o Matt Ellis que tá sem nada, né? Isso. Just give the word and I'll get started, Commander. Aparentemente está aparecendo mais uns recrutas aqui, hein? Deixa eu dar uma fuçada. Oitenta e cinco de mira, velho. Caramba. Deixa eu falar não, né? Um recruto com 85 de mira acho que é o máximo, se não me engano. Tá,
Tá, deixa eu ver. Eu já montei o esquadrão dos sentinelas, então agora eu tenho que pensar em outro esquadrão pra montar, velho. Eu posso montar o esquadrão da Umbrella. Talvez. Ou o esquadrão do UAC aqui, que também é do Doom, né? É fora da UAC. No meu quarto, caralho. Ai, é foda. Ai, deixa eu copiar o outfit. Nossa, tem gente pra caralho agora. Sentimento que a energia vai acabar aqui, então se eu sumir, vocês já sabem, velho. Vamos lá. Deixa eu só ver se tem uma janela aberta aqui enquanto eu carrego, peraí. Caralho, tá caindo o mundo aqui, mano. Advent forces are in the process of airlifting a number of supply crates out of this area, and we have an opportunity here to take a few for ourselves. Locate and mark the crates with transponders, and Firebrand will handle the rest. Thank you.
Vai dar nem pra me ouvir desse jeito, olha isso, cara. Olha isso. Tá louco, cara. Tudo isso é água, velho. Nossa, cara, na moral. Como é que vai lá desse jeito? É foda quando o streamer decide um dia da vida dele abrir lá mais cedo. Aí o universo fala não. Acho que vai acabar minha energia, gente. Acho que vai acabar minha energia, eu tô avisando já. Vai acabar 100%. Tá louco, é 2 da tarde, tá de noite também. Vai alagar tudo de novo pra variar. Chove chuva, chove sem parar. Caralho, velho, calma aí, mano. Assim o mundo acaba, cara. Puta que pariu. Ah, acabou o mundo, é hoje. Hoje acabou o mundo. Ah, acabou o mundo, esquece, véio. Esquece, acabou. Caralho, velho. Acabou, hoje a gente não passa, a verdade acabou. Falou, desse jeito tá caindo aqui, faz um minuto desse jeito da chuva. Já estaria acionando já todos os órgãos municipais pra alerta de enchente, que vai ter, velho. Vai ter com certeza. Caralho! Maluco, parece que eu tô... Não, sério, parece que eu tô... Meu quarto, parece que ele tá tipo no meio do mar e tá batendo uma onda na minha janela, tá ligado? Essa é a impressão que eu tô tendo aqui. E da minha porta tá vindo um vento como se tivesse 50 fantasmas passando no corredor aqui, velho. Vindo de alguma janela aberta. Acho que é a janela do banheiro, mas ela é alta, então não entra água. Mas o vento que tá vindo, velho, meu amigo. Tem um tornado ali fora. Deve ser mesmo, viu? Tá calmando. Meu chapéu, cara. Tipo, qual a necessidade, né, velho? Tipo, você quer fazer chover? São Pedro, Thor, qualquer pessoa que se envolver, você quer fazer chover? Chove, cara. Você não precisa exagerar, né, velho? Pra que esse exagero? Porra! E aí, Felipe, boa tarde. É, nesse ritmo que tá aqui chovendo, diminuir as chuvas é cair 2 tornados ao invés de 3, tá ligado? Não sei se é muito bom ou não pra gente.
tengo el enemigo a la vista. Ih, rapaz, o mecha vermelho agora, hein? Mecha vermelho embaçado. Nossa, já achei todo mundo no mesmo lugar, velho. Que legal. Tem caixa aqui em cima. Dá uma dispersada aí, vai, gente. Mas querem se juntar mais, isso sim. Pra minha alegria. O Dior nem se mexeu, ele tá parado só esperando alguém fazer alguma coisa. Pianinha aqui, velho. Tá bem pra cima. Já pra longe, já pra longe. Sai daqui. Nossa, onde tem uma caixa ali? Resolveu se mexer o bonito aqui. Agora que ele saiu daqui, eu posso subir com o cara aqui pra marcar a caixa que tá aqui em cima depois. Tentando ir pra 5 caixas de uma vez só, velho. Ai, para de voltar, mas tá tão bem indo pra lá, velho. Porra, esse vai cagar com todo meu plano. Agora era um momento bom de startar isso aqui, só tá o mecha. Ah, mas se bem que tem aquele grupo ainda também, né? Tem duas caixas aqui em cima. E Alex, boa tarde. O Dugan tá aqui embaixo, é de certeza. Não tem visão dele.
esperando um momento bom pra gente startar aqui, gente. Por enquanto não tá favorável não, velho. Muita gente no mesmo lugar, velho. Não, até que não, velho. Não, ruim vai dar 200%, a gente já sabe. Afinal é XCOM, viu? A questão é quando vai dar ruim. Eu só precisava que ficasse pelo menos dois grupos só. Ou um, né, velho? Mas pô, esse cara aqui não se mexe, esse pelo do fundo, velho. Aí tá me quebrando. Caraca, gente, entra nos prédios, vai pra outro lugar, mano. Só tem um lugar pra você dar. Quem que vai te ver daqui, velho? Oxi. Ah, então fica aqui mesmo, né? É, então, é que eu precisava pegar esse mecha, pelo menos o mecha, pegar ele sozinho. Porque ele tem muita armadura, véio, muita vida. O resto a nossa arma mata, tranquilo. Mesmo sendo recruta que tá aqui. É mais por isso que eu tô com mais medo de atacar também, né? Porque são recrutas, velho. Tadinho dos recrutas, o cara acabou de chegar na batalha e já chega numa bronca dessa, véio. É oficial, aquele cara do fundo não vai se mexer, velho. Mas tá literalmente todos os inimigos na tela aqui, velho. Você vai enxergar alguém, Degoni? Faça logo. Isso, vai embora, isso. Vai pra lá. Mais um pouquinho, aí... Boa. Cara, tem, mas é que eu preciso mandar os recrutas pra subir de level. Essas missões aqui são as mais fáceis de mandar. As missões mais corriqueiras. É, amigos, acho que vai ser a hora agora, hein? Não vai ser maravilhoso, mas... É o melhor cenário que a gente tem atualmente. É, se você comparar as missões dessas aqui que ficam aparecendo direto, né? Pra você fazer em cada região. Com missões de base, missões de antena, missão de objetivo da campanha, essas aqui são as mais fáceis. Querendo ou não, é a verdade. Deixa eu dar o overwatch com você aqui só, velho. Aquele ali eu tiro quando eu pegar o drone. Tá, vamos ver o que vai dar, né? O que tem a perder? Só tudo. Puta, entendeu? Cara, também o PHB zicou é foda, né? PHB. O cara zicou e bateu nem vergonha, velho. Tem nem vergonha o cara desse, velho. Up a steady signal from the transponder. Firebrand is en route to make the pickup. Abatido. Moving to position. É, já que errou 80, né? O minuto que você acerta faz acertar o 30. To that position.
pra jogar o míssil core, né? Não é maldito, de fato. O cara destruiu a caixa que eu peguei, mas que eu marquei, mano. Ah, na moral, velho. O cara destruiu a caixa que eu marquei, esse puto. Para de explodir as coisas. Ai, Advent. Você é o seu maior inimigo. Toma. Era da Surpresa zumbi? Nossa. Show de horrores, velho. Tô tentando, Brad, mas agora destruiu a caixa. Vou chamar uma distração aqui pra pegar essa caixa aqui. Porque se eu não fizer uma distração, vai subir esses dois pra me matar no próximo turno. Se eu vier pra cá, vai vir só um mecha atirando a gente. Good work. Advent's locator is down and our transponder is active. Firebrand will handle the pickup. Deixa eu ver mais uns Lost aí, vai. A situação tá meio bosta, mas eu vou chamar o Evac aqui. Aqui. Tá no meio de todo mundo o Evac. Porque no próximo turno, se a gente conseguir ativar as caixas que eu marquei, já dá até pra ir embora se quiser. Mas é. Sei lá. Dá perdão, que você tá numa flor merda. Marca essa caixa aqui. Marca essa daqui. Vivaço ainda. Vamos, zumbi! Pô, zumbi. Ah, o cara é muito bom de mira, né, velho? Não tem como, não. Ah, não dá estasis não, velho. Vou ir embora, cara. Oh, na moral, tô muito triste, velho. Eu tava preso a ir embora já. Nossa, eu vou jogar míssil ainda? Ah, tá brincando. Mano, por que eu tô jogando míssil, cara? Tem nem por quê. Ah, vamos vazar, foda-se. Você é louco, cara. Os caras tá conseguindo o olho aqui, velho.
This is Firebrand. It's time to go. Se você ativa os Overwatch é pra galera, hein, velho. Pra eles conseguirem fugir. Esse cara tá muito bom de mira, velho. Desorientado, acertando tiro. Olha lá, não erra um, mano. Caraca, tá agindo meus recrutos aqui, gente. Esse cara do estado vai sobreviver ali, né? Talvez os Lost atrapalhem eles agora, vamos ver. Tem a criança aqui, velho. Joga o míssil agora. Ah, matou a criança. Acabou salvando aqui. Pelo menos a gente vai ter aquele véio que a gente tava fazendo. Então eu coloquei esse cara pra cá. Dando dash pra evitar mais overwatch. Aí você. Eu vou jogar o machado só pelo meme no robôzão aqui. Nossa, que dano bosta. Era pra dar 10 de dano. Aí você que tá pegando fogo, vou meter o pé também. A opção tá flanqueada, né? O problema é o cara da Stasis mais um carinha. Então é melhor não arriscar. Vai embora, vocês estão aqui. Igual eu tinha feito. E vamos rezar pelo amiguinho aí. O que é agora o jogo, na moral? Ah, bom. Pareceu um palhacinho ali. Deixa o palhacinho vivo, pô. Como é que você tem visão do cara daí, mano? Ih, suspeito, viu? O cara me granada. Aqui também, Alex. Tá chovendo ainda, na verdade. Olha, sofrido, mas consegui sair fora, então tá bom. Caramba, velho. A missão aqui tava foda, velho. Os recrutos saíram vivos. Caraca,
Acabou a energia, velho. Você não tá no Discord do meu canal, né? Entra no Discord aí, pô. Maybe we need to start selling calendars. I would like to assure the citizens of Advent that our peacekeepers will stop at nothing to prevent further attacks by criminal elements such as the one that occurred today. The elders have total faith in our ability to overcome all threats to our peace. Aqui tava, eu tava falando, a sensação que eu tava aqui em casa, no meu quarto, é que eu tivesse no meio do oceano com umas ondas batendo na minha janela, velho. Tava com essa sensação, tá ligado? Tava muito forte, velho. The aliens sure know how to turn a planet into a Halloween theme park. Ó, por hoje todo mundo subiu de level que eu queria. É, pode colocar pra você de dar parry. Vou tentar atacar ataque melee. E esse daqui de Not of Overwatch. Vamos ver os recrutas. Tá, esse aqui virou pistoleiro. Aqui temos um assault. Um ranger. E um gunner, ok. Chance de atirar imediatamente depois de entrar em Overwatch. Tem que mandar o cara tratar aqui, velho. Primeiro ele vai ter que se curar e depois vai ter que tratar ele. Fez bounty com quem, amiguinho? Com o Marauder? Ah, tá bom. Tá, agora deixa eu mudar a cor de vocês de acordo com a classe que vocês viraram, só pra ficar bonitinho. O Gunner vai ser, deixa eu ver. Essa é a cor 10 aqui. Ah, peraí, a sua arma. Cara, a chuva acalmou, mas do jeito que tava, mas acalmou. Vou ver se agora para de graça, né? Pro pistoleiro. Pistoleiro, sua cor vai ser... essa aqui, 78. Ok, cadê? Ranger. Os Rangers vai ser... essa cor aqui, o roxo. O Assault. Essa aqui. Tá, que mais? Tá, você. As duas eu já coloquei, né? Pode ser essa daqui. E aí, Matheus?
Acho que agora dá pra colocar você no esquadrão ali, né? Ou você já tava? Ou você tá treinando ainda? Não, tá aqui, ué. Tá no lugar errado. Só pra facilitar minha vida para detectar esse cara aqui, rapidinho. Fazer igual eu fiz com o outro ali. Esse cara é mais fácil de saber que roupa que eu coloquei no cidadão, né? Eu não li nada das mecânicas, quando eu for jogar eu vejo. Ou depois eu ponho algum vídeo explicando aí, alguém jogando aí que leu, pra depois eu ver o que eu acho, quando eu tô fazendo outra coisa. Beleza, todo mundo tá com a parede certa agora. Agora eu sei que eles estão com a roupa da SWAT. Você, no entanto... Ih, caramba. Tem que apertar o botão tudo errado. Tem que ficar pra trás aqui. Beleza. Você não existe mais, como assim, Malcolm? Esse personagem eu não mudei, pô. Eu acho. Eu mudei o seu sem querer? Estava no SWAT, né? Ah, é verdade, isso que era você. Perdão. Na verdade é com E. Mas pai, eu vou tirar você do esquadrão aqui, porque eu vou montar outro. Talvez o esquadrão da Umbrella. Porque aqui tem muita gente já. Se eu colocar esse daqui. E aí talvez eu mude a roupa dos caras aqui pra Umbrella. Ou eu mudo a sua pra do AC. Não sei, não sei. Joguei nada, Alex. É, vou mudar sua roupa para o AC. Você vai participar desse quadrinho aqui agora. Depois, ou eu faço eles da Umbrella. Vamos fazer eles da Umbrella, vai. Depois eu faço da UAC. Só que vocês são recruta, então a cor de vocês vai ser. Preto tático normal aqui. Ih, rapaz.
Achei incrível a discrepância entre Power Rangers e Doom. Como assim, velho? É que você tá de granadeiro. Marronzinho até ficou legal em você. Gordon, pega esse daqui que tem mais vida. Pelo menos 4 soldados a gente tem aqui agora. Opa. Se aparecer uma Lost, né? Vamos ver. E Viper King apareceu. Ai, fala dela. Vamos lá, ter que caçar uma serpente, amigos. Pena que o Doom tá ocupado. Uma pena de fato. Mas ok, eu tenho um esquadrão, um Pepsi Squad para caçar. A Templária vai fazer um estrago aqui. O cara tirou minha roupa, meu. Que saco, hein? Acabou o coletinho, né? Seem all that powerful, but according to Shen, liquefied gases inside should lead to an instantaneous freeze effect. The way this one is sighted in, there's no excuse for missed shots. É, a ideia parece legal, Matheus. Tem que jogar pra ver melhor, né? Por ter esse meio difícil de pegar as manhã. Ok, acho que é isso. E simbora? Essa sem armadura. Vamos lá. Focus Fire, tá.
Beleza, pra deixar o treinando ali, qualquer coisa. Era no Guerrilla Tactics? Isso. Get some. 12 por missão, gasta uma ação para dar todos os aliados, mais 20 bônus crítico. A chance permanece pelo restante do turno. E o outro dá resistência de dano, ataques explosivos. Mas se eu peguei Focus Fire, foi mais difícil pegar esse daqui. E aqui. Ranger Vermelho do Psycho. Põe Focus Fire também. Podia parar de aparecer esses infiltrados quando você pega e libera a região. Chato pra caramba isso daí. Essas botas amarelas chamativas ali. Cara, é aquilo que eu sempre falo, né, velho? Depois que teve o aumento das DLCs, não comprem a preço cheio. Se vocês comprarem a preço cheio da DLC, o que vocês estão querendo dizer para a empresa? Olha, eles estão comprando. O preço está ok, o preço está acessível. Então, enquanto estiverem comprando, o preço continua igual. Véio. A regra é clara. Vai ficar assim, velho. Mas é que eu falei aqui mais cedo, o brasileiro é um pouco acomodado, véio. Então não importa, o cara vai aumentar o preço, a galera continua comprando a preço cheio, porque o pessoal é afobado, desesperado, não sabe esperar. Então não adianta nada pra fazer barulho. Na verdade, nem barulho fez, né? Todo aquilo lá que eu tentei fazer de reclamar dos preços lá, eu e mais um cara só que reclamando no Brasil. Não deu em nada. E não vai dar em nada porque a galera compra. Então, continue comprando. Se tá bom pra vocês, quem sou eu pra ir atrás de resolver? Cadê esses malditos? É bem por aí, Alex. Quando eles verem que a galera parou de comprar, eles fazem uma mega promoção. Falam, olha gente, agora baixou o preço aí, na verdade o preço deveria estar desde sempre.
solid copy. I'm all over it. On the move. É, vai ter que dar uns pulos grandes pra fazer esses scores, tipo, pra contar moeda, viu? E rapaz. Eu só compraria coisa do Warhammer se eu não tivesse ganhando pra fazer o conteúdo em sale agora, velho. Tem tanta coisa pra jogar, cara, que sinceramente não faz falta. Convenhamos, né? Sendo bem sincero, aquele opinião não muito popular sobre jogos, só tem um tipo de público que precisa jogar no primeiro dia do lançamento. E é quem ganha com isso. Se você não ganha pra jogar, cara, não compra nada a preço cheio, velho. Guarda o dinheiro de você, de verdade, velho. Tá 12 nesse quadrão aqui, velho. Ah, mas seu caso foi bem à parte, né, Alex? Você falou que tinha que ser hackeado, né? Você tinha... Na verdade foi só Epic, né? E na época você ganhou um jogo de graça também, né? Não foi muito gasto por isso. De ser afobado, eu também já deixei de ser há muito tempo já. Overwatch. Got it covered. Scanning. E pra cima aqui, pra cima, pra cima. Pode sair também. Oi, tudo bem? Toma. Toma. Boa tarde, Sectoid. Esperar os caras me passar a localização do próximo esquadrão. Acho que eu achei.
Então na época vai ser um jogo free do Warhammer, vale a pena começar a jogar com ele, perder das mecânicas em geral. Não é o do 40k que tá lá, eu acho, não mandaram esse jogo. Se for do 40k meio que não tem nada a ver. Tirar um baço pra mim nesse tanque, já que você não tem quantidade boa. Mas aqui ninguém reclama do preço não, Breno. Eu nunca vi um barulho de preço sem ser aqui no meu canal a gente falando. Ou no máximo em outro canal pequeno do Brasil. Nunca vi mais ninguém reclamando. Então, o Brasil não tá nem aí não, mano. É como eu falei, se tá o preço que tá, é porque estão comprando. Se estão comprando, não vai abaixar, velho. É simples a conta. O 40k não tem nada a ver não, Alex. Mas tá de graça, pega lá, velho. Seguinte, ganhou Intel e ponto de habilidade. Então, canal pequeno, reclamar é tipo, ok, né? Dá um pequeno barulhinho aí. Mas lá no Discord foi, só foi falar eu e o Hellers. É assim, você tem, sei lá, centenas de parceiros ali, vem dois brasileiros reclamar, mano, você caga totalmente. Mas eu sei que eles não vão baixar porque... Não, foda-se, eu já desisti já. Such as the one that occurred today. The elders have total faith in our ability to overcome any and all threats to our peace. Commander. Looks to me like it's working out just fine.